O que nós temos hoje no Brasil é dependência e morte, porque a maioria da população está ameaçada nas suas condições de uma vida digna e feliz. O Brasil hoje comemora 200 anos de independência de Portugal, mas logo em seguida caiu na dependência da Inglaterra, da União Europeia e especialmente dos Estados Unidos. Então, as narrativas que nós conhecemos do episódio As Margens do Ipiranga são quase todas elitistas. Eu me lembro que o historiador Afonso Tuner, ao encomendar pinturas para o Museu Paulista, ele fez questão de excluir as lutas populares pela independência e favoreceu uma versão oligárquica. E a participação dos indígenas em nossa independência, por exemplo, é ignorada ainda hoje. Quase toda a narrativa soa como verdadeiras crônicas de morte anunciada, como se estivessem eles condenados ao extermínio